toco instrumento, eu faço parte do grupo da folia, né? Faço... Eu toco folia, viola, cavaquinho, caixa. Ah, Deus deu criança. Meu pai tinha essa cultura, né, de sair com as folias de reis. Comecei com a idade de 2 anos, tá com 50 e... Tem mais 50 anos. Inclusive, o primeiro folia que cantou aqui foi ele. E aí, eu desde pequeno já aprendi a cantar com ele. E aí ficou, né, essa cultura. E a gente tá tentando resgatar. Comecei a cantar folia lá no Monte Alegre. Monte Alegre, eu fui para Macaú, aqui no Caquete, né? Pronto, São Sebastião e de Santo Reis. Eu gosto mais de tocar essa música. São Sebastião, Santo Reis, gosto tudo. E de Marujada. Aqui nas festas religiosas, aqui, né, o pessoal canta, também nas folias. Marujada. Aqui na região só mesmo essas folias, né? Esses estão um bom tempo. Esse foi desde quando a gente era jovem. Então, meu pai faleceu, né? E aí, eu meus irmãos, meus cunhados, a gente tentou segurar, né, essa cultura. E tivemos um pouco de dificuldade, porque algumas pessoas mudaram, né? Outras pessoas faleceram. Então, ficou um tempo aí que ficou meio que, né, e abandonado. E agora a gente resolveu, né, reanimar. Na época da criação do grupo, era o Noratão, que era o centro. Aí da Bacaúba, era o chefe. E a Monte Alegre, Joaquim Leitão, era a Afonso Venão, Joaquim Feliz também, era o pessoal da família. Pai, mãe, pai, todo mundo, né? O pessoal. Aliás, aqui na comunidade é o seguinte, o pessoal quando a gente sai com a folia de Reis ou a folia de São Sebastião, a gente une desde o mais pequeno até o maior, né? Não tem idade para poder estar acompanhando, o pessoal adora, gosta, e aí é por isso que a gente não quer que acabe, porque, né, realmente o pessoal gosta muito, desde aquele pequenininho até o mais velho, entra na brincadeira e é isso que dá alegria, né? Aí eu aprendi muito porque é pela união das pessoas, né? Consegue unir, igual eu te falei, consegue unir Deus do mais jovem ao mais, Deus do mais pequeno ao mais velho, e também não tem, às vezes não tem religião, sabe? Quando se sai com um canto de folia, de reis, aí a gente vê todo mundo aproximando, todo mundo entrando na brincadeira, todo mundo acompanhando. E a gente sente uma paz, sente uma união, né, do pessoal. A folia na comunidade é importante, né? Porque lá é um divertimento. Em vez da pessoa ver se está fazendo outra coisa, cantando a folia, divertindo e divertindo os outros que gostam. Do rio, em vez de estar fazendo outra coisa errada, contando a folia, né? Eu acho que o importante é exatamente isso, é a união das pessoas, né? É trazer a cultura, né? Mostrar o que a gente aprendeu aqui na comunidade e mostrar aí hoje para a região, até pelo mundo, hoje pela tecnologia, né? Hoje a gente consegue mostrar isso até mundo afora, né? Então eu acho que isso foi muito importante, até por isso que a gente consegue, está querendo resgatar isso, né? Está querendo reanimar exatamente por isso, né? Estrela da Guia, Dourada de Jesus.
depois eu...